Nervoso para esse vídeo. Olá, fofos, como é que vocês estão? O vídeo de hoje, eu vou trollar meu pai, que tá aqui em casa, no caso. Gente, que é isso na minha boca? Gente, que é isso? Credo. Enfim, hoje eu vou trollar meu pai falando que eu quebrei o celular dele. Eu peguei o celular dele agora pra gravar vídeo. E eu falei, por que não fazer uma trollagem com meu pai falando que quebrei o celular dele? Aí o que que eu vou fazer? Vou lá no Chrome, né? Chrome, acho que é assim que fala. Pesquisar. Tela rachada. De papel de parede. Eu posso no Play Store também, né? Eu pensei em botar uma tela tipo assim, ó. Vocês não vão conseguir ver. Assim. Tipo que deu um bosta no display. Acho que é isso. Sei lá. Enfim, que deu errado até, tipo, lá no negócio mesmo do celular. Mas a preocupação é que ele tem papel de parede. Que sou eu e minha mãe. Eu, como não sou bobo nem nada, vou tirar print pra botar esse papel de parede depois. Pra ele. Pronto, tirei. Bom, gente, tô aqui com a foto, então. Já fiz o download dela, que é assim. E provavelmente quando... Gente, vou chegar... Ai, meu Deus. Vou falar, pai, desculpa, quebrei o celular. Ai, que medo. Porque sei lá, né, gente. Celular é uma coisa, ele acabou de falar, tipo... Pra eu tomar cuidado, enfim. Meu Deus do céu, muito real, olha isso. Ah, merda. Será que não tem como tirar isso aqui? Ah, vou chegar assim, ó. Tem que apertar aqui em cima. Sim, gente. Papai, quebrei o celular. Vamos lá, tô com medo. Ai, Jesus. Pai, fiz uma merda com o seu celular. Eu escutei ele duas vezes e caiu no chão. É brincadeira, pai, tô gravando pro canal. E o que é isso, Pio? É uma tela de bloqueio que eu botei. No celular? É. Mas eu vou falar sobre isso. Ronaldo, quebrado, rapaz. Não tem quebrado, não? Não, você pensou que tava quebrado. Tá aqui. Não tá não, pai. Isso é da tela. E o que caiu foi a lanterna, não foi o celular. Eu pensei que foi ele. Você tá quebrado, fez uma merda. Aí é só a gente botar agora o quê? A tela de bloqueio da dele antes, que era... Mãe, agora quase foi verdade. Pronto, gente, foi essa a reação de papai. Hã? Então foi isso, gente. Foi uma trollagem rápida. Dá o like, se inscreve no canal se você é novo. Vou contar que o quê? Quase morri pra fazer essa trollagem, porque fiquei com muita vergonha. E, tipo, medo, sei lá. E papai real acreditou. E, tipo, eu não consegui aguentar, tipo, ficar muito tempo com essa trollagem. Por quê? Papai começou a ficar bravo. Eu ouvi duas vezes você falando. Falei, caraca, ferrou. Então é isso, gente. Se vocês quiserem mais trollagem, só falar com a minha mãe. Eu não vou fazer nem adianta, porque minha mãe é muito desesperada. É isso. Até o próximo vídeo. Tchau.